aprender a fazer um gloss usando um babalu? Gente, é muito fácil, vem comigo que eu te explico. Você vai precisar de um pouquinho de glicerina, vou colocar aqui num potinho limpo. A gente vai tirar o melzinho dos babalus. Então a gente vai espremer eles até todo o melzinho sair. Eu peguei vários chicletes pra gente tirar bastante melzinho. Fiquei o melzinho de mais uns 10 chicletes, mais ou menos, e eu acho que chegou na cor que eu mais gostei. A gente pega o conteúdo com a ajuda de uma seringa e coloca tudo. Eu tive que fazer algumas viagens. E um pote de gloss que você já não usa mais. E ele fica assim, ó. Com cheirinho de chiclete.